Salve, salve, rapaziada, MVP Zone na área. Já chego pedindo pra você dar uma moral nesse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Eu fiz esses jogos em live, então se você quiser acompanhar esses playoffs, tá rolando em live, beleza? É só ficar ligado aí na comunidade que eu sempre posto quando que vão ser os jogos, ou segue no Twitter e no Instagram, lá eu também tô postando, beleza? Então acompanha agora como que foram esses jogos que eu fiz. Começou, esses são os playoffs da NBA contra o Miami Heat, primeiro round. Eles estão em casa. Eu não alterei nada de slide pra cair mais bola de 3. Vamos na raça. Jimmy Baldes, onde você vai? Aqui tá em casa. Calma, Kate. Isso, Kobe. Com espaço. Espera a jogada. No Kobe. Respirou. No Zach. Sozinho. Pra 3 pontos! Fora. Ali, ó. No Kate. Fake. Ah, ele não vai cair, né? Fora. Vai dar tempo o screen? Vai daqui, Zé! Again! Randall, ele não tem esse arremesso. Esquece. Aí vem o screen, isso. Aí o Zach tem. O Zach tem! Que isso? O Zach LaVine veio pra jogo, cara. Rebotinho é nosso. Rebotinho! Na cara, mano. Eu pensei que a pior parte desse jogo seria a defesa, mas até que não. A gente tá 23 a 22. Nenhum time passou dos 30 pontos no primeiro quarto. Isso significa que eu também não tô atacando muito bem, né? Significa que nem eu tô atacando tão bem. Porque a pontuação tá bem baixa pra um primeiro quarto. Só tá faltando a característica do time funcionar, que é de fast break. Talvez dê pra alterar durante o jogo aqui, eu só não lembro o botão que é. Silva. Deixa eu parar essa jogada que eu já vou dar uma olhada nisso. Dinwiddie, pra 3. Direto. Dinwiddie, com screen. Mid. Não cai, Adebayo no rebote. Isso. Aí ele girou bem por baixo do lado. É tua. Rondo. Agora o screen vai funcionar. Isso. Oh! Meus amigos, olha essa pontuação. Pontuação de primeiro quarto. Boa, Kate. Pontuação de primeiro quarto. Boa, Kate. Aldei. Difícil parar esse Adebayo. No ataque eu tô tendo um pouco mais de dificuldade, mas tá funcionando também. Adebayo. Tá de armador. E Tyler Herro com espaço pra 3.
Timeout. Caraca, o Ban tem takeover de slasher, mano. Isso aqui é fake. O cara tem takeover de slasher. Tua, Zeke. Chama. Isso, Zeke. Oh! LaVine! Isso, bom passe. Nossa! É isso, cara. Eu gosto disso. Fazer a bola girar. Fazer a bola circular entre os jogadores. Delica. Eu não tenho reação, cara. Step back. Pra três. Tá, não precisava ter feito isso, né? Não precisava disso. Fim da primeira parte, 47 a 44. É, eu tô um pouco limitado no ataque, utilizando muito pick and roll, muita jogadinha de drible enterrada, pouca jogada de utilização de playbook, etc. Mas também tô achando um lixo esse playbook aqui pra jogar. Segunda parte do jogo. Ó, aí vou ter que chamar um screen chutar, ó, como fica limitado, tá ligado? Isso. Nossa! You see me? Ai, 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 enganei o CPU, falei que não tinha jogada, esperei deixar ele sozinho. Enganei até o CPU, mais imprevisível que o Lamelo agora. Dinwid, forçante, Adebayo. Tá na mão. Jimmy Butler contra o Cade, ele vem pro drive, girou. And one. Isso, Kobe. Sozinho. O fake não cai, né? Opa, abriu espaço! 3 points pro empate do Kobe White. Tem espaço, hein, cara? Eu fico tentado a chutar. Bom screen. Chamei. Não! E ainda sofri. A dunk. Boa screen. Ah, e quando eu acerto na mão dele, ele erra a dunk. Pra três. Butler não cai. Lá no corner, time. Aqui agora. Tá, essa marcação tá totalmente errada. Dinwi. Hit na liderança. Agora a gente tem que passar na frente, cara. Se aproximando do minuto final aqui do terceiro quarto. Falta pouco tempo, eu não quero chegar pressionado no último quarto, não. Jimmy Butler, close shot. Confesso que eu acho que eu estou fazendo um pouco de milagre já com esse time que eu tenho aqui na mão. Boucher, pro 3. É Boucher, né? O cara, pelo menos o narrador, chamou ele de Boucher. Cade. Isso, já abriu espaço. Lei. Por isso que eu gosto de SG rápido, cara. Ocupala. Alley-up com o Butler. Kate. Pro empate. Já era. Kate Cunningham. É só dar espaço, velho. Se não tiver um cara com lateral quickness aí, agilidade lateral, upado no máximo aí, velho. Pra marcar ele é difícil. Duncan Robinson. Mostrando as suas armas. Vamos buscar no último quarto. 5 pontos. Dinwid. Com screen. And one. Aí é triste. Zach. Kobe. Nossa, eu ia chutar essa. Faltou ousadia, eu ia chutar essa. Zach LaVine, lei! Pra três, não cai. É agora o fast break, vamos, Kobe. Isso! Oh, vamos! Dinwid. Tem os screens, lá vem o homem. Nossa, que passe, cara. Defesa.
Dinwiddie. Nossa! Era um floater, cara. Eu defendi um floater. Kobe White. Calma, vai fora. Zé Clavine, com espaço. Three! Dinwiddie, calma, ele não tem espaço. Boucher. Pra três. Olha o Kobe White pegando o rebote. Passou, Zé. Passou, Zé. É tua. É tua, Zé. Vamos! Chão, Silva! Boucher, Silva. Vai vir pra cima, vai vir pra cima. Fez o passe, Adebayo. Virou. On drive. On drive. Perdeu. Não perdeu, não. Cheguei. Nossa! Time out, cara. Vamos, Zé, na velocidade. Caiu, caiu, Adebayo. 5 segundos. Silva. Pulei antes. Girou. Ai, o cara tava totalmente marcado, velho. Fez uma bandeja dessa. Meu Deus. Vem, Allen. Allen. Dinwiddie. Quase o steal, quase o steal. E ele encontrou o Adebayo livre pra três. Pra três, cara. Vamos, vamos, com o screen. Vem, Allen. Spencer. Spencer com o screen. Cara, eu tava ligado nessa jogada. Ai, não. Vamos, tio Keizinha. Tô no teu colo agora. Jimmy. Jimmy. Fire. Fire. 9-4, 9-4. Saiu, Kobe. Saiu, Kobe. Saiu, Kobe. É tua. Pra três. Ah. Lá em cima, Kobe. Isso aí é a facada, hein, mano. Aí é uma facada. Eu não sei se vale a pena arriscar, né? Não! Não, Zeke! Caraca, velho. Não faz isso com o meu coração. Jimmy Butler. Mano, se eles pegarem um rebote, já era. Jimmy Butler tá na mão. Meu Deus. Zeke. Ele tava livre, hein, cara. Ele tava livre. Eu não sei o que que tem pra mudar na defesa, cara. 103-96. Vitória do Miami Heat. Mas eu acho que eu joguei bem. Teve alguns erros? Teve. Faltou um pouco de criatividade ofensiva? Faltou. Mas é o peso do Batum no outro time ali, né? É, deixa eu ver o box score do jogo que teve, né? Adebayo, 32 pontos, 15 rebotes, 2 assistências, 6 steals e 1 block pra gente. O Zé Clavine, 29 pontos, Kobe White, 22, Cade Cunningham, 22. Você viu na comparação do time, ó, 3 pontos, todo mundo foi mal, né, cara? Eles mataram 10, a gente matou 7, um aproveitamento baixo pros dois times, 31 pra eles, 23 pra gente. Small ball não dá certo no Bulls, não, não dá, muda o playbook. É, eu poderia colocar o do Nets aqui, que é o que eu mais gosto, né? Mas aí eu ia ter que mudar umas jogadas ainda. É guerra, é o jogo 2. Zack, nossa, fechou aí, hein, cara. Green!
and shoot. Zach. Cuidado do Adebayo aqui, ó. Tyler Hero. Zach. Pode chegar mais perto aí, Zach. Pode chegar mais perto aí com o Spin Hero. Kobe White. Nossa, com espaço. Nossa, que delícia de arremesso. Lá vem o Dinwiddie. Beleza. Ele voltou a ser um jogador normal, eu acho. Kobe White. Na finta. E a... Não é dunk. E o Lay. 19-10. Fechou Allen. Boa. Ele voltou a ser um jogador normal. Kate Cunningham. Timeout, Heat. Timeout, que o Bulls começou avassalador. Tem screen. Dinwiddie. Pra 3, não cai. Isso, com spin. Meu Jesus! Será que eu estou ficando especialista no spin, chat? Tem que combinar essas duas bads ali que tá caindo muito. Imagina elas duas no Hoff, cara. Dinwiddie. Foi no corner. Boucher. Pra 3. É, eu tenho que acompanhar melhor ali. Zach, vai ter que ser no peito, né? Tentou o spin ali, não funcionou. Pelo menos eu cheguei aos 32 pontos dessa vez, cara. Chuquei 20. Com o Harden também no 21. Esse step back na hora do arremesso era muito bom. Olha o Dinwiddie. Boa screen. Agora. Ai! Uma hora tem que funcionar esses alley-up, né, velho? Saiu o Kobe. Saiu o Kobe é tua. Catch and shoot. Ó, oh, olha isso! 24% contestado. Catch and shoot. Pega. Não, assim não. Olha esse Adebayo. Tá de hack. A diferença tá boa. É só, se a gente manter essa diferença, cara. Nossa, lá vem ele. Block monstruoso! Pula! Ah, não! Não deixa sair, cara! Green! Vamos! Opala! Bom share! Adebayo vai chutar. Não chutou. Tá girando. Foi no Duncan Robinson. Contestado pelo Derrick Rose. Duncan Robinson tá meio lesionado. Passa no Adebayo. Is, não. Agora sim. Se eu soubesse configurar a minutagem. Nossa, Derrick Rose! Aqui é o mismatch de novo, né, cara? Aqui é mismatch de novo. Aí já era. Já era, mano. Meu Deus do céu. Esse Cade Cunningham, mano. Vamos, Zé. Isso, abriu espaço. Smith. Que pena que não caiu esse. Vamos pro fim do segundo quarto. 56-47, a diferença de 9 pontos no placar. Tamo bem. Vamos lá, já bebi água, Cade Cunningham, 13 pontos. Mas no matchup contra o Jimmy Butler eu forço menos. Tá dando espaço pro Zach. Green. Bela bola. Dinwiddie, Jimmy Butler. O Adebayo tá aqui e eu tô nele. O Adebayo tá aqui e eu tô nele, time. Butler, não cai. Vamos, Kobe. Lá do outro lado. Isso. Oh, my. Na testa do Tyler Hero. Jimmy. Falta embaixo, não. Deu falta no ato do arremesso. 63-52. Eles baixam pra 10. Pode cortar pra 9 a diferença. É isso. Ó,
Tá vendo, cara? Sozinho não cai, velho. Sozinho não cai. Tem que estar marcado, tá ligado? Adebayo pra três! A proposta do Save não é montar o time mais apelão possível. É ser campeão com o time mais normal possível do Bulls. Então, o que talvez a gente vá mexer mais pra frente é a vinda de, sei lá, mais um cara aí pra ajudar, né? Mas não queria trazer ninguém com over 90. Eu queria trazer os caras tipo de 88, essa margem aí. Ih! Falta do Dinwiddie. Kobe White, catch and shoot! Green light. Kobe White. Green! Vamos! Fala dele! Fala do homem! Patrick Williams, se eu tivesse um SF que matasse bola de 3 também, Kobe! Green! Fala dele, cara! Belo passe, belo passe, sendo mano do Bielica, Gafford fez a falta. Dando one. Isso, já era. And one! Screen aqui. Putz, é o Randall, é o faz nada. Ah! Ai, cara. 8 segundos, Jimmy Butler em quadra. Vai ficar com ele a bola? Vai ficar com ele? Diferença de 11 pontos, cara. Vamos segurar essa vantagem aí e empatar a série fora de casa. Fechou. Hero. Um dia eu vou conseguir dar um bloco nessa tentativa de alley-up com o Bambam. Half spin. Derrick Rose. Aí sabe o que faz. Vamos no fade, Zach. No fade. Não deu. Ai. Silva. Hero. Fake duplo. Calma. Boucher. Pula, Zach. Nossa, toma aí na tua cabeça. Na tua cara. Vem, Allen. Ajuda. And one de gate, o quê? Ele só mata do lado direito, né, cara? O Zach LaVine só mata bola de 3 no corner se for do lado direito. Eu já percebi isso, já. E eu vou usar isso a meu favor. Zach LaVine. Vamos. Hero. Alley-up, a diferença é de 5 pontos. Meu Deus. Tem screen. Ai, meu Deus. Ah, não. Block! And one! Zach LaVine, drible. 3 pontos! Pior que o Zach tá meio cansado, hein, cara. Não dá pra ficar usando muito isso, não. Alley up com ele. Sempre. Zach LaVine. Tem o screen. É tua, Allen. Nice! 17 rebotes do Allen. 14 pontos. 3 assistências. Cade Cunningham. Mas daí ele não mata. Kobe White lá do outro lado. Aqui eu podia ter tentado. Tem screen do Zach. É tua, Zach. Respira. Cara, jogada desenhada pra isso. Falta! Não. Hero. Butler. Dinwiddie. Pra três! Vamos, Zach. Green. Green! Do corner, Kobe!
Adebayo matou um green. Meu Deus, cara. O Zé Clavini perdeu a bola ali, cara. Perdeu a bola no corner. Isso aconteceu. A coisa tá preta. Chicago 114 para eles. Terrão em quadra. Não, o Kobe White ainda tá. Estão com um raio de esperança. Olha o Kobe White aí, ó. 29 pontos. Kobe White tem que marcar pressão ali. Não sei se tá ligado. Raulzinho tá em quadra. O Nicolas Batum tá em quadra. É, mano. Vai ter que vir vitórias seguidas lá em Chicago para ter esperança. Tá bom, nem chuta mais. Deu ruim. Perdemos os dois primeiros. Esse aqui. Vacilei na parte final do jogo. 118 a 111. Triste. A coisa preteou aqui no final do jogo. Fiz alguns movimentos duvidosos. Mas tem jogo ainda. Tem mais dois ainda na nossa casa. Se eles vencerem esses dois, daí dá ruim, né? Adebayo, 38 pontos, 17 rebotes, 2 assistências. Dinwiddie, 23, 12 assistências. 3 de 3, né, pro Adebayo na bola de 3. Eu desdenhei dele, deixei ele sozinho e aí ele matou mesmo. Hero, 18 pontos pra gente, Zé Clavini, 41. 15 de 34, 7 de 20, 6 de 20 na bola de 3 do Kobe White. 29 pontos pra ele, 19 rebotes do Allen, 3 assistências. 1 steal, 5 blocks. Realmente, essas bolinhas de 3 aqui... Tá feio essa estatística aqui, hein, cara. Jogando, você não percebe que tá chutando tanto. Jogando, você não percebe. Só se você parar e rever o vídeo, aí você percebe, mas... E olhando as estatísticas. E como eu controlei o jogo inteiro, não tem nada simulado. Foi eu que chutei mesmo. Um abraço, obrigado pela companhia, pelas mensagens de amor e ódio. E até a próxima.